Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, esse canal Nerd React, eu sou ele. Então você que não vê, nossa, batendo no microfone. Você que não vê, seja bem-vindo, já deixa o like, compartilha, se inscreve e ativa o sininho, bora. Drake Music, Thorfinn, Villain Saga, Coração Congelado, galera, anime lindo da Netflix, mano, eu tô ansioso pra segunda temporada. Bora pro som do Drake aí, o cara que é um produtor foda, o cara faz conteúdo de react brabo, conheci ele pelos reacts, depois conheci agora o canal de música dele. Mano, o cara é produtor, cara da aula de música, mano, o cara é produtor musical, mano, o cara é foda, mano, o cara é brabo, o canal de música dele já tá com 16 mil inscritos, sucesso, mano, rumo aos 20, 30k, você vai longe, mano, você é louco, quando o cara manja do que tá fazendo, mano, a gente vê a diferença na qualidade do som. Bora, 3 minutos e 28, mas antes, se inscreva no canal secundário, William Animes, galera, eu vou estar trazendo react de animes, episódios que eu vou estar trazendo lá, já trouxe o react do trailer de Chainsaw Man, que o anime vai lançar em outubro. Em outubro eu vou estar trazendo lá também. Todo domingo eu tô lançando lá react de Boruto. E em outubro vocês sabem, vai ter Boku no Hero, Chainsaw Man, Spy Family, Mob. Mano, vai ter muito anime lançando temporada nova lá em outubro. E eu vou estar trazendo tudo lá. Então se inscreve lá pra você e ativa o sininho pra você ver a notificação. Bora pro som e roda a vinheta! Voltando, galera, só bora pro episódio, 3 minutos e 28 episódio, e o react 3 minutos e 28. Galera, vocês acham que tá muito forte a luz? Será que eu deixo mudar o jeito? Eu mudo o estilo de iluminação, ponho assim. Acho que assim tá menos brusco, né? Acho que eu vou deixar assim mesmo, o que vocês acham? Vai assim, vou deixar assim a mudança de iluminação. Ele tava muito piscante, né? Vai tirar a atenção do react. Bora, 3 minutos e 28, 1, 2, 3 e play! Mas com os screens desse? Rasgado? Meu pai dizer buscando apenas esperança. Nossa, arrepia, mano. Que tem inimigos, mas nunca vi sentido. Juntero guerreiro, não precisa de espaço. Tinha entendido. Parece que foi ontem, sabe? Filho da puta Esquelade. Olha. Fiz de refém, vi as flechas causarem o fim do meu pai em pleno fim de idade. Eu vou me vingar. Quando menos esperar. Nunca perdi o espírito de luz. Sabe quantos matei pra manter a conduta? A justiça que eu vivi, sobrevivi. Nunca vou matar um guerreiro que está no meu coração foi congelado. Mano, bravo por falar disso. Olha isso. Ei, isso tá tudo fora, mano. Cabeça, você quer que eu ande pra aceitar um duelo comigo? Tu razão, mano, da canta galera, pra caramba, mano. Olha isso. Aquela grande mandou redondão. Próxima vinga sem pau. Sonhos, o meu pai me persegue. Caralho, que efeito foda. Se Deus é a vida real, sinto na pele. Meu Deus, lembro que eu venço. Que me espera. A minha sentença. Meu coração congelado que tá mais gelado que a neve na terra. Pera, predestinado, isso tudo é mais trágico que todas as mortes na guerra. Dinamarca versus Inglaterra. Dentro de mim não controlo a fera. Sentimento de merda, vida de merda. Sozinho que me vê. Nossa. Mano, sabe o que tá me lembrando? Tá me lembrando a Alex e Alexandria. Quem que ouviram? Me lembrou a Alex e Alexandria. Alguém conhece? O Dennis, tá ligado? Caralho! Trago sombras do passado.
Mano. Gente, quando o cara sabe, sabe, galera. A gente percebe a diferença, mano. Caramba, mano. Vamos ver a descrição disso aqui, que tá brabo demais. Ficha técnica, instrumental, mix e master, Dracon. Né? O nosso Drake, né, galera? Ela já começou um trailer de filme aqui do nada. Voz e letra, Drake. Animação, Bird Edições e The Angelis. A animação e a thumb, Crows MC. Mas aí, em questão de instrumental, voz, letra, toda a parte... É, o arranjo, toda a parte referente à música em si, mano, foi o Drake que fez, porque o cara é bravo, mano. A letra aqui na descrição, bravo demais, mano. E é isso, espero gostar do vídeo, mano. O cara é inspiração pra todos nós, galera, porque o cara nem faz esse react bravo, galera. É um canal que, galera, eu curto demais quando um cara faz algo diferenciado. Que nem canais de react tem uns montes. Mas quando é um cara que entende do que fala e, tipo, ele grava um react no Rap Geek e ele consegue destrinchar o react e falar todos os pontos, analisar canto, voz, técnica vocal, tudo mais, galera. É um react que é com conteúdo, tá ligado? Não é que nem os meus, que embora vocês gostem, não sei porquê. É tipo, eu não sei nada sobre canto, técnica, nada disso. Então não tem muito o que falar. O que eu consigo trazer de melhor de mim pra vocês é o meu conhecimento em base no anime e algumas coisas que eu posso falar sobre. Porque a parte técnica da música em si eu não consigo falar sobre. Eu não tenho, digamos, opinião muita sobre isso. Mas o que eu posso falar sobre o anime, o que eu conheço da obra, tudo, e referente ao que a música me causou em mim, como alguém que tá assistindo, eu posso, é o que eu posso falar, galera. Eu posso falar sobre a reação e o que eu senti ouvindo a música, e o que eu achei da letra, assim, por cima, tá ligado? Mas é isso, espero gostar do vídeo, tamo junto, e galera, falou!